Olha, do outro lado. Aí dá uma pontuja lá pra baixo, né? Ô, menino, tá, tem um negócio puxando a pessoa. É uma pontinha real. É disfarce do lado que eu meto. Tá com cheirinho, né? Ele mostrou aqui de agora. Vamos pedir para essa água aqui que está desse lado saltar para dentro da barragem.